Fala pescador. Bom, nos últimos vídeos a gente mostrou como enviar uma mercadoria por Sedex, como enviar uma mercadoria pela Jadlog focando nas carretilhas. E muita gente quer vender produto de pesca, quer vender vara de pesca e manda lá no brechó do pescador pra gente a dúvida. Poxa, como eu envio? Não dá para enviar pelo correio? Esse vídeo é para te ajudar, tá bom? A gente sempre envia as nossas varas de pesca quando a gente faz a venda pela Jadlog e eu vou ensinar para vocês como a gente faz, tá bom? Então, aqui eu vou pesquisar no Google frete Jadlog para fazer uma cotação e mandar para o possível comprador dessa vara de pesca, tá? Sempre usa é, o site próprio da Jadlog, geralmente aparece envio melhor, melhor envio e afins. Eu vou te falar que eu nunca usei isso, eu sempre faço direto pela empresa e nunca tive problema, tá bom? Então aqui eu vou colocar o CEP de origem, CEP de destino. A gente vai fazer uma simulação enviando esse produto do centro de São Paulo, lá da Itaim Bibi, para Campinas. Então eu peguei dois CEPs aleatórios aqui, mas aqui nesses campos é sempre o seu CEP e aqui o CEP do comprador. Tá? Já de log expresso, peso... Peso médio de um cano de PVC mais a vara de pesca, eu sempre calculo em até 3 kg, tá bom? Eu não sei o peso exato para passar para vocês, mas essa é uma simulação média, então um valor aproximado. Valor da mercadoria, vamos fingir que estou mandando uma varinha de 500 reais. Valor da coleta, eu não vou colocar nada, porque eu vou deixar em uma das filiais. Caso você não saiba onde tem uma filial da Joy Log na sua cidade, Joga no Google o seu município que eles vão te mostrar onde tem a mais próxima, tá bom? Entrega a domicílio para mandar direto para a casa do comprador. E vamos lá: largura. Uma largura média de um cano de PVC que eu envio é de 15 centímetros, tá? A altura disso. Então, a altura eu também coloco mais ou menos 15 centímetros. Aqui vem um zerinho a mais. E comprimento, geralmente eu mando uma vara de 1,70m em um tubo de PVC de 2 metros. A gente embala legal com plástico bolha e deixa sempre uma parte sobrando com um pouquinho de é, plástico bolha ou até um, um, uma folha de revista amassada para que a vara não vá batendo. Depois eu vou fazer uma embalagem de como enviar a vara de pesca para vocês e posto o vídeo também. Mas eu vou colocar aqui 200 centímetros de comprimento simular bom. O valor para o envio dessa vara de pesca do Itaim Bibi, lá para Campinas ficou em 46,52. Tá bom. Não é um valor muito alto. Tá. Não é um valor super exagerado. É claro que conforme aumente a distância, aumenta o valor do frete também. E o valor da mercadoria também influencia no valor do frete, porque eles te dão seguro sempre nos envios. Tá bom? Espero ter ajudado. Qualquer dúvida, deixa aqui sua mensagem que a gente vai te ajudar um pouquinho mais. Um enorme abraço e tudo de bom, pescador. Valeu!